Prefeitura do Ipojuca, Lei Paulo Gustavo, Ministério da Cultura e Governo Federal. Visto do alto, a imensidão do mar calmo, o céu com traços alaranjados. Na praia, seguimos uma mulher caminhando em direção ao mar. Em branco, amanheceu, já o melo. De perto, a espuma prateada do mar cobre a areia dourada. A mulher entra no mar saltando as ondas baixas. Detalhe da mão dela deslizando na areia molhada. Vista do alto, ela fica minúscula, correndo na praia sobre uma lâmina de água e espuma. De perto, sai da água. Vista panorâmica do mar, um barco de pesca e o sol na linha do horizonte. Uma revoada de pássaros segue para a direita em 2 bandos. Sequência de cenas da mulher na beira-mar. Ela é negra, tem cabelos longos, cacheados e um sorriso largo. Usa gargantilha azul clara que realça o decote em V do vestido branco de alças. Vista do alto, ela fica minúscula no centro de um banco de areia circundado por água. A seguimos correndo na areia molhada e enrugada da maré baixa. Ela vai chutando os espelhos d'água. Agora, ela vem correndo em uma estrada de areia em meio a um coqueiral. Está descalça. De um buraco no tronco do coqueiro surgem 2 cabeças de ararinhas. Um caranguejo se move na areia. Um cardume de peixes em águas límpidas. Um pica-pau no tronco de um coqueiro. O casal de ararinhas. Um cavalo pastando. As ararinhas. Um gavião numa palha de coqueiro. Pássaros quero-quero caminham no matagal. Um bezerro malhado. A mulher de costas. Abre os braços. Ao fundo, o coqueiral e a luz do sol. Detalhe do rosto da mulher. Ela usa argola no septo e na orelha. Tem covinhas nas bochechas. Vista de longe, ela sai do mar calmo levantando o vestido. O mar reflete o céu alaranjado e a água fica prateada e dourada. Em cenas alternadas, ela corre à beira-mar, a água bate nas pernas dela. Ela caminha descalça chutando a água, canta sorridente em meio a um coqueiral. Imagem de drone. Do alto, o pontal de Maracaípe, a fusão do rio com o mar, um extenso alagado com arbustos, um manguezal vasto. Em um dia ensolarado, sobrevoamos o leito de um rio ladeado por manguezal. Três jangadas, uma azul claro, uma vermelha e outra azul e vermelha, contrastam com a água verde escura e transparente. Agora, nos afastamos do manguezal e avistamos um amplo alagado com alguns coqueiros à esquerda. Cenas intercalam-se rapidamente. A mulher na praia, no encontro do rio com o mar, correndo no coqueiral, a beira-mar, as piscinas naturais de Porto de Galinhas. A mulher rodopia sorridente de braços abertos. Uma onda quebra na praia. Espumas. Imagem esmaece. Fica tudo escuro. Em branco sobre fundo preto, o meio ambiente somos nós. Preservar nossas riquezas naturais é garantir o futuro da espécie humana na Terra. A fauna e a flora são como presentes preciosos e, o mais importante, democráticos, porque são acessíveis a todas as pessoas, independentemente de raça e classe social. Respeitar as plantas, os animais, o mangue, os mares e rios é um ato sagrado de amor próprio e ao próximo. Ficha técnica. Jailson Araújo, direção, coordenação executiva, roteiro, baterista e compositor. Alberto Mendes, baixista. Arima Nascimento, interpretação vocal, modelo. Otávio Araújo, pianista, arranjador. Ricardo Marques, guitarrista. Sandro Lins, estúdio Oráculo. Charles Xavier, técnico de gravação, captação de áudio. Marco Melo, mixagem, masterização. Marcionila Teixeira, social media, assessoria de imprensa. Tiago Cavalcante, direção, captação de imagens, edição. Igor Poeta, edição, cores, sound effects, audiodescrição, com acessibilidade comunicacional, roteiro e narração, Liliana Tavares, consultoria, Elizabeth Dias de Sá, edição, Léo Alfinete, trilha sonora, Amanheceu, Jao Melo. O videoclipe foi realizado com incentivo da Lei Paulo Gustavo número 2/2023, por meio de edital de chamamento público para as categorias do audiovisual, promovido pela Secretaria de Cultura do Ipojuca.